Começando a gravação. Boa noite a todos, bem-vindos a um novo encontro aqui do nosso programa de multiplicadores em agrofloresta para o pessoal de Juruti. Sejam todos muito bem-vindos. Para aqueles que não puderam vir também, bem-vindos. A gente fica super feliz que vocês estão assistindo esse vídeo. Então, hoje é a nossa primeira aula de fato. A gente construiu um segmento, né, uma estrutura de aulas para estar aqui com vocês por uma série de dias. A gente vai apresentar agora o novo cronograma, e a ideia é que a gente tenha uma interação muito grande, que a gente use esse tempo, esse pequeno espaço aqui de aulas, para realmente construir um conhecimento agroflorestal, principalmente nessa primeira nossa aula de hoje, né? Então sejam mais uma vez bem-vindos e obrigado pelo tempo de vocês. A gente sabe o quão difícil é conseguir internet, reservar esse tempo, nesse horário, e esse foi o melhor horário que todo mundo escolheu, né? A gente perguntou para várias pessoas e entendemos que esse era o melhor horário que todo mundo conseguiria, pelo menos tentaria entrar. Então, perfeito. Gente, assim que mais pessoas forem entrando, nós vamos admitindo aqui a entrada. Então, nós vamos compartilhar aqui a nossa tela para vocês acompanharem. O que vocês quiserem, se vocês quiserem ligar o microfone de vocês para interromper, para fazer perguntas, eu acho que fiquem à vontade. A ideia também é a gente conversar e se conhecer, tá? A gente tem hoje uma linha de raciocínio que a gente quer construir com vocês, mas fiquem à vontade para interromper e perguntar. Muito bem. Esse, então, é o nosso programa de formação de multiplicadores agroflorestais. Gente, relembrando a nossa primeira conversa que nós tivemos lá no ano passado, a ideia era começar, né? Articular as pessoas, juntar todo mundo e lembrar por que que a gente está fazendo isso. Lembrar lá do nosso projeto, lá atrás, que nós implementamos em 2018 e 2019, as 10 unidades demonstrativas de agrofloresta, que foi uma sementinha que nós implementamos em Juruti do Pará, mas para a gente expandir e solidificar, a gente precisa principalmente de capacitação, de técnicos capacitados, né? De pessoas envolvidas e capacitadas. E foi por isso que a gente decidiu fazer desse curso um total de 10 encontros semanais, né, para acontecer todas as quartas nesse horário que todo mundo achou que era o melhor. Às 19h30 nós vamos nos encontrar aqui a partir de hoje e pelas próximas 9 semanas para trabalhar todo o conceito agroflorestal e lembrar muitas coisas que a gente viu e falou pessoalmente para vocês, para muitos agricultores que vão estar aqui presentes, para outras pessoas que a gente apresentou na universidade, e trazer novos conceitos, né? Uhum. Trabalhar novos tópicos e fortalecer esse conhecimento agroflorestal. Exatamente. Então, pessoal, nosso plano fundamental agora é a gente se encontrar às quartas, tá? Ao vivo, para a gente estar junto, para a gente se conhecer e conversar mais. É claro que a gente sabe que nem todo mundo vai conseguir participar, mas a gente quer que todo mundo se sinta motivado. Então, vocês que têm a possibilidade de ter acesso à internet, a gente quer estar próximo de vocês. Então, mesmo que sejam poucas pessoas, isso já ajuda para construir uma base mais forte. E aí essas pessoas vão compartilhar esse conhecimento para os outros também, tá bom? E lembrando, a gente tem dois módulos. É o módulo 1 de design e produção agroflorestal para multiplicadores, que está começando hoje. E o módulo 2, elaboração de projetos e captação de recursos, tá bom? O módulo 1, como que a gente vai organizar isso, tá? A ideia é que a gente tenha um grupo, um trabalho em grupo. Vamos ver quantas pessoas que a gente vai conseguir juntar em grupo. Capaz que a gente pegue, por exemplo, se vocês estão em 4, 5 pessoas aqui, a gente divida um grupo com 2, um grupo com 3, por exemplo, já é suficiente. Mas a ideia é que ao final do curso a gente tenha esse trabalho em grupo elaborado, tá? É por isso que a gente vai mesclar o módulo 1 e o módulo 2. A gente vai ter primeiro 2 aulas do módulo 1, depois uma aula do módulo 2, uma aula do módulo 1 de novo, outra aula do módulo 2 e assim por diante. Primeiro para não cansar muito e segundo para a gente ter tempo de abordar o módulo 2 para falar direto sobre o trabalho em grupo, tá bom? Fala um pouco do módulo 2. Pode falar.
No nosso módulo 2, vai ser o módulo de elaboração de projetos e captação de recursos. Então, esse vai ser um módulo mais teórico. Na verdade, agora que estamos remotamente, tudo é teórico, mas a gente vai mesclar, né? Ter um pouco de cada um ao longo do aprendizado, dessa jornada, para não ficar maçante. Dessa forma, a gente vai buscar entender canais de financiamento, né, editais, onde nós podemos buscar ONGs que estão com fundos específicos, como é que a gente aplica, como é que a gente constrói um documento, como a gente diagnostica e planeja isso, e como a gente elabora esses documentos, né? Quais são os documentos que são pedidos, né? Fluxo financeiro, pessoas que vão participar do projeto, fluxo de caixa, quais são os principais investimentos, e a condução do projeto e a prestação de contas. Então, a gente vai trabalhar com, provavelmente, editais reais. Vamos buscar como exemplos. Vamos trabalhar a leitura desses editais, a compreensão do que o edital está pedindo. E, em grupo, nós vamos construir um documento para submissão para um edital real. Então, vocês vão ter a oportunidade, nesse módulo 2, de fato, aprender como aplicar e buscar recursos por conta própria ou em grupo. Porque a ideia, pessoal, é que vocês consigam não só planejar e implementar no campo um sistema agroflorestal, mas também buscar recursos financeiros para apoiar essa implantação. Porque a gente sabe que mesmo que a gente fosse implementar um sistema com baixo custo, a gente precisa de recursos para isso, né? Então é muito importante a gente ter isso também, a gente entender como, da onde que vem esse recurso, né? Nem que seja um recurso pequeno, por exemplo, o pessoal que está em Juruti tem O O IJUS, por IJUS, exemplo. que está sempre, né, frequentemente abrindo editais para pequenos financiamentos, financiamentos de 50 mil reais, 100 mil reais, que a gente consegue, por exemplo, a gente pega uma pequena comunidade, um grupo de 5, 10 agricultores, se organiza para acessar esse recurso, é perfeito. A gente viabiliza a implantação aí de 10 hectares, 15 hectares. E isso faz toda a diferença para o município, para a paisagem, tá bom? Então, esse é o nosso objetivo, formar, capacitar em design e produção agroflorestal, por um lado, e por outro, viabilizar a captação de recursos por meio de editais e projetos, tá bom? Bom, o ecossistema de aprendizagem que a gente vai ter aqui vai ser esses encontros online, né, que vai acontecer todas as quartas às 7h30, como está acontecendo hoje. As aulas vão ficar gravadas, então quem não tiver a oportunidade de estar aqui com a gente vai poder assistir, ninguém vai sair perdendo. A ideia é que quem assista ao vivo tenha a oportunidade de interação, né? De Então vocês fazer podem perguntas, né? perguntas, podem mandar comentários no chat, a gente fala aqui em tempo real e vai ajudar a enriquecer a qualidade dessas aulas para as pessoas que vão ver depois gravadas. Vai ser gerada uma cartilha, parte desse conteúdo e mais do que a gente vai ser capaz de passar aqui nessas horas vai estar nessas cartilhas, e também tem um grupo de WhatsApp, tá, para tirar dúvidas. Então a gente recomenda fortemente que os grupos de trabalho, né, que o trabalho em grupos, grupos de trabalho, usem a ferramenta de WhatsApp para se comunicarem, tá? Se comuniquem entre vocês, comuniquem-se, comuniquem a gente, façam perguntas, façam o grupo. Um grupo, uma plataforma, ela só é viva quando as pessoas interagem. Então, o grupo vai estar lá, é importante. Se vocês acharem que mais pessoas devem entrar para participar dessa capacitação, a gente está aberto para isso. É só pedir para a gente, tá bom? Então, esse é o ecossistema onde a aprendizagem toda vai acontecer. E hoje é a nossa primeira aula do módulo 1, né, que a gente está falando módulo de design e produção agroflorestal para multiplicadores. A gente vai abordar os princípios da agrofloresta regenerativa. O que que é agrofloresta regenerativa? O que está por trás da agrofloresta regenerativa? Eu acho que é fundamental a gente ter essa base para a gente ir evoluindo para o que é o design, para o que é a implantação, o que são os custos e planejamento de receita, né? Primeiro, a gente está falando de agrofloresta. Que não é apenas floresta, é agrofloresta. Todo mundo que está aqui assistindo conhece a floresta, né? Vocês estão bem próximos da floresta, né? Ainda tem bastante floresta no Pará, na Amazônia, no Amazonas, ou seja, para onde vocês olharem aí, tem florestas. O que a gente quer falar aqui não é só de preservacionismo, a gente quer trazer um conceito de conservação e de uso sustentável dos recursos da floresta através da agrofloresta. Bom, e quando a gente fala de agrofloresta, além do conceito, né, de que é uma produção agrícola junto com elementos da floresta ou junto com árvores,
A gente também se inspira muito na lógica e na dinâmica, no funcionamento da floresta natural e se inspira e aplica no sistema de produção. E basicamente, a floresta tem alguns elementos ou algumas dinâmicas que nós tentamos reproduzir que a gente gostaria de abordar com vocês aqui hoje. A primeira coisa delas, biodiversidade. A floresta é biodiversa. Então, o conceito de monocultivo que a gente tem visto hoje é o conceito que vai exatamente no oposto, na contramão da lógica da floresta. A gente precisa de um sistema de produção diverso, como a floresta é. E é justamente essa diversidade que traz o equilíbrio dinâmico, que traz um equilíbrio, ou seja, você não tem uma grande praga, você não tem uma doença que destrói toda a paisagem. Você tem algumas árvores morrem, algumas árvores se estabelecem, mas a gente não tem um grande desequilíbrio. Ela sempre se mantém em homeostase, que a gente fala, né? É importante lembrar que toda a paisagem do mundo está tentando virar agrofloresta. Floresta. Floresta. É, a gente está tentando fazer tudo virar agrofloresta. Tudo está tentando virar floresta. O que que isso quer dizer? Que quando você derruba uma área, né? Quando fazem coivara, por exemplo, você derruba a área, rapidamente, rapidamente essa área está tomada lá de vegetação. Tem uma juquira que vai virando floresta. E assim acontece de ponta a ponta, do Rio Grande do Sul ao Maranhão. É igual, tudo que você derrubar tenta virar floresta. Talvez essa escala leve milhares de anos, porque é uma área que neva, é uma área no topo de montanha, mas No tudo deserto, no né? deserto. Mas toda a paisagem quer ser floresta. Na monocultura, a gente impede, não só na monocultura, mas quando a gente impede a floresta de vir, a gente fica produzindo de forma herbácea. Por exemplo, arroz, trigo, feijão, são espécies, soja, milho, que são herbáceas. São ervas, né? São São espécies ervas. pequenas, de A porte gente pequeno. não deixa a paisagem evoluir para nível de floresta. E quando fazemos monocultura, além de manter a paisagem herbácea, a gente cria um desequilíbrio que é justamente o oposto da floresta, que não tem toda a biodiversidade. E com isso vem as pragas, como tantas histórias conhecidas, como de Fordlândia, por exemplo, que por produzir em monocultivo, trouxe pragas, né? A homeostase da floresta garante com que tudo esteja em equilíbrio. E quando a gente fala de agrofloresta, a gente pensa em trazer essa mesma lógica, ou seja, emular, replicar, copiar essa capacidade da floresta de se manter em absoluto equilíbrio. Um equilíbrio interno que não permite que venham pragas, que o solo seja fértil, que tudo cicle, que o carbono cicle, que faça respiração, faça fotossíntese, que tenha microvida no solo, micro, macro, meso, que todo o solo seja vivo e que toda a explosão de vida da floresta aconteça sem desequilíbrio. Se a gente conseguir levar essa ideia para dentro do sistema produtivo, nós vamos evoluir muito na nossa agricultura. Vocês conhecem essa história de Fordlândia? Eu acho que isso é muito emblemático, é um exemplo Vale a muito leitura? clássico, para vocês entenderem. Por exemplo, a gente sabe que a hevea, que é a seringueira, Seringueira, né, a árvore que a gente extrai a borracha, é Hevea uma espécie. brasiliensis. Hevea brasiliensis é uma espécie nativa da Amazônia, correto? Ela ocorre na Amazônia naturalmente. E Fordlândia foi uma cidade que foi estabelecida para produção praticamente industrial de seringueira. Então, foi implementado áreas imensas de monocultura de seringueira, né? E o que aconteceu? Dentre diversos problemas, né, no começo houve uma produção pujante, mas logo em seguida já houve um ataque de praga muito, muito devastador. E num nível tão grande que toda a cidade foi abandonada. Chamava Fordlândia, que era justamente para a produção da borracha, dos pneus da Ford, né? E não foi possível combater essas pragas de maneira economicamente viável, né? Só que, veja que curioso, as seringueiras ocorrem naturalmente. Por que é que elas não sofrem, as seringueiras que são nativas da floresta não sofrem com essas mesmas pragas? Porque elas estão em equilíbrio, elas estão no ambiente biodiverso, com outras espécies, elas não estão em monocultivo. Agora, quando elas ocorrem em monocultivo, as pragas que convivem com ela em equilíbrio na natureza também se entram em desequilíbrio.
né? As seringueiras estão em desequilíbrio quando elas têm monocultivo. Então, as pragas que estão associadas a ela também entram em desequilíbrio. É, as pragas, na verdade, são agentes da natureza que buscam recriar o equilíbrio. Então, o desequilíbrio é uma área toda com uma única espécie. Então, as pragas entendem isso, há uma inteligência da natureza que entende que o ambiente foi alterado de forma a criar um desequilíbrio, e a forma de voltar ao equilíbrio natural é atacar essas espécies que Que está estão. em excedente, Que né? está Está em em excesso. excedente e de novo criar uma biodiversidade. Mas o ponto todo, eu acho que a gente pode falar de várias histórias parecidas onde a monocultura é atacada por pragas e daí vem uma dependência por insumos químicos e defensivos e venenos para poder manter as pragas longe e criar um ambiente artificial, artificial e caro. Além de, quando nós tratamos de comida, também envenenado, né? Ou outro adjetivo menos agressivo, mas não tão bom como alimento, porque você está usando uma série de químicos que não são tão benéficos à saúde, para não dizer que são mal. Mas o mais importante é lembrar que a gente não está buscando aqui, não está buscando aqui fazer floresta, tá? A gente faz floresta, a Preta Terra faz floresta, nós amamos florestas e tenho certeza que vocês também. Então é super legal plantar florestas. Mas hoje a E gente queria restaurar a paisagem com restaurar a florestas, paisagem, né? mas hoje a gente queria falar para vocês de agrofloresta, que é pegar essa inteligência da floresta, que a floresta levou milhões de anos, milhões, para chegar onde chegou, com espécies coevoluindo, né? Evoluindo junto e aprendendo a evoluir de forma integrada, com uma série de interações biológicas, chegou onde chegou e é capaz, na floresta amazônica, um dos solos mais pobres de toda a extensão do Brasil, mais pobre que solos do Cerrado, ter a floresta mais pungente, mais bonita, mais majestosa do mundo. E isso se deve à biomassa, à folhagem, à serrapilheira, ao solo vivo que cobre essa floresta. Então, a floresta é autossuficiente e tudo que a gente quer aqui é entender como a floresta faz isso e aplicar um pouquinho desse conhecimento no nosso No meio restante. produtivo, na nossa agricultura, ou melhor dizendo, na nossa agrofloresta. Então, quais são essas dinâmicas, né, de maneira bem geral, Essa assim, inteligência. algumas dinâmicas que traduzem essa inteligência da floresta que a gente pode aplicar nos nossos sistemas produtivos, nas nossas agroflorestas? Então, primeiro, a sucessão natural, e a gente já vai passar por cada um deles, tá? Sucessão natural, estratificação, cobertura de solo, densidade de raízes e, o mais importante, eu diria, é o solo vivo, quando a gente fala de solo tropical, tá? Então, essas são as dinâmicas que a gente considera que são a base do que é uma agrofloresta regenerativa, que a gente aplica nos nossos sistemas Existem produtivos. muitas outras interações, tá? A gente poderia listar interações que acontecem, mas de forma geral, essas daqui resumem o todo do que acontece na floresta. Cada uma delas se desdobra, né? Mas vamos falar um pouquinho de cada uma delas. Bom, o que é a sucessão natural, pessoal? Eu acho que muitos de vocês já devem ter ouvido falar desse termo, ou estudado na universidade, ou estudado no colégio mesmo. Mas a sucessão natural é um processo que, como o próprio nome diz, ocorre naturalmente, se trata da ocupação do espaço, né? Ocupação e colonização do espaço por grupos de espécies vegetais que vão se substituindo sucessivamente. E aí, cada grupo que se estabelece, ele interage com o meio e ele modifica o meio. E ele faz com que o meio esteja apto para o próximo grupo se estabelecer. Então, um grupo vegetal faz com que o meio esteja adequado para o próximo grupo vegetal e que esteja adequado para o próximo, para o próximo, para o próximo. Então, as espécies interagem com o meio e modificam o meio também. Apto aqui significa o próximo ambiente está apto para a espécie, ou melhor, o ambiente está apto para a próxima espécie, significa uma adaptação completa de clima, solo. Então, a própria atmosfera muda, né? O microclima, desculpe, o microclima muda, porque você tem sombra, e você não tinha sombra, como você vê ali no começo da imagem, que tem um sapo, um coelho, ou um duende. Um coelho. Vocês podem ver ali. Naquele momento não tem sombra.
Quando aparece a primeira pioneira ali, até o quinto ano, já existe uma meia sombra nessa área. Então, outras espécies podem crescer graças à sucessão. Um pouco antes ainda disso, não existia sombra e talvez não existisse nem solo, só rochas. E daí os líquens, né, essas associações de alga, e bactérias, rompem rocha, criam solo. Isso são processos centenários, milenares, mas solo vai se criando. Daí as primeiras plantas aparecem, elas depositam biomassa sobre o solo, criam mais solo, formam sombra, criam umidade, catalisados os processos, são catalisados os processos bioquímicos em função do calor, da temperatura, da umidade, e vai se formando esse ambiente que então alberga um próximo indivíduo, né? Uma nova espécie é capaz de entrar ali. E essa a interação que vai sendo criada, que vai permitindo que uma espécie que não era capaz de crescer em solo nu e a pleno sol tenha o seu espaço e ao mesmo lugar. Espacialmente falando, a gente está lá no mesmo lugar, igualzinho. O que mudou? A sucessão. O que mudou? A transformação do ambiente. E aí, pessoal, a gente fala que a sucessão, ela se trata do tempo, né? A lógica temporal, ou seja, se estabelecem primeiras espécies pioneiras, são aquelas espécies mais rústicas que toleram crescer a pleno sol, que toleram um solo mais ácido, um solo mais rústico, digamos assim, que elas têm um ciclo de vida bem curto, elas não vivem muito tempo no sistema. E depois, assim que elas morrem, enquanto elas estão crescendo, elas protegem, elas criam as condições para que as secundárias iniciais, as mudinhas delas, consigam sobreviver. E aí, quando essas secundárias iniciais estão querendo crescer, as pioneiras morrem e dão espaço para as secundárias iniciais se estabelecerem e ocuparem o dossel da floresta. E a mesma coisa ocorre, elas então, por sua vez, protegem as mudas, né, as espécies, os indivíduos mais jovens, das secundárias tardias e das clímax. E aí essas daqui vão se estabelecendo bem lentamente, e elas ficam lá esperando a vez delas. Quando essas árvores aqui, que vivem aí seus 50 anos, morrem, essas vão despontar no dossel de fato, e são daí essas espécies centenárias, né, que ficam na floresta por 300, 500 anos, né, e aí mantém uma floresta mais madura. Então, isso é um processo natural e ocorre na floresta, ocorre, por exemplo, nos corais, nos oceanos. A sucessão natural não é só na floresta que ocorre, né, e a gente pode pensar nisso até no micro, né. E é incrível como as espécies se ajudam também. Essa dinâmica da floresta é muito interessante. Quando a floresta já está no seu clímax, né, ou que as espécies, existem espécies clímax, e que a floresta está completamente sombreada, você vai lá embaixo e encontra no subbosque, você caminhando na floresta, em uma área completamente sombreada, você tem mudas, né? Você tem indivíduos super jovenzinhos, árvores, da mesma espécie da árvore mãe, que está ali. Que está ali, às vezes ele passa 50, 100 anos sendo uma árvore pequenininha que não consegue fazer fotossíntese porque ele Tá não na chega a sombra. sol. E como sobrevive uma planta sem fazer fotossíntese? Sobrevive com açúcares das árvores, das outras árvores que estão em torno, as raízes se ajudam. São pesquisas inovadoras, super recentes, que comprovam isso, que essas árvores foram alimentadas, né? Aqui, alimentadas como Nutridas, né? nutridas pelas árvores que lá já estão estabelecidas. Então, existe uma interação, existe uma inteligência que vem de uma coevolução, que é não milenar, mas de milhões de anos, e que se a gente usar essa lógica para trazer para dentro da nossa agricultura moderna, nós vamos estar muitos passos largos adiante do que a gente acredita ser modernidade hoje. Muito Tá? bem. Inteligência e modernidade nem sempre caminham juntas. E, bom, sucessão natural, mas a gente também tem que falar do que é estratificação. A estratificação, pessoal, diferente da sucessão, que se trata do tempo, a estratificação se trata do uso do espaço na dimensão, em três dimensões, digamos assim. Se a gente falar de um eixo, né? A sucessão é o eixo tempo, né? O eixo X, esse horizontal. Então a gente vai pensando na sucessão, isso daqui cresce, morre, cai, o outro sobe, cresce, morre, vira biomassa, tal. Esse ao longo do tempo. Aqui a gente está falando de um eixo Y.
quando a gente olha para a floresta no seu perfil e percebe que existem espécies rasteiras e uma árvore, né? Algumas árvores que varam o dossel. Lembra, dossel é toda a composição das árvores mais altas juntas. Então, esse andar superior da floresta, quando a gente olha por cima e vê aquele mar de copas, isso é dossel. Algumas árvores chegam a varar o dossel, que são as emergentes. Outras estão ali rastejantes no solo e todas ocorrem juntas ao mesmo tempo. E uma é complementar a outra, né? Então, você pensa que as espécies, por exemplo, do estrato rasteiro ou do estrato baixo, elas aproveitam cada um dos faixas de luz que passam pelos estratos superiores para fazer fotossíntese. Então, quando a gente tem todos os estratos ocupados, praticamente nenhum raio de sol vai atingir o solo. A gente não vê sol sobre o solo. Todas as folhas que estão produzindo fotossíntese, que estão fazendo fotossíntese, estão captando a luz. São vários mini painéis solares encaixados no espaço para garantir que a cada movimento do sol ao longo do dia, ele seja captado, esses raios sejam captados. Isso é inteligência da floresta, né? Isso é inteligência da natureza. É otimização do uso do espaço e do uso do tempo. E do uso mais importante, o que a floresta mais precisa, né? O que vocês acham que é? O que que a floresta se alimenta principalmente? É de sol. Sol é o principal alimento da floresta. Não existe fotossíntese sem sol. Obviamente não existe também sem gás carbônico, sem água, mas sem nutrientes. Mas o que a floresta faz é captar energia solar, tá? Então, essa ideia de painéis solares é a forma mais... a melhor correlação que a gente consegue fazer de como as espécies se organizam para aproveitar cada um desses espacinhos. E aí, pessoal, a gente gosta muito dessa imagem para vocês vislumbrarem como essa lógica da sucessão natural se reproduz na agrofloresta. Então, aqui à esquerda, ó, vocês veem meu mouse aqui, o meu cursor? Aqui à esquerda, a gente está reproduzindo essa lógica da sucessão e da estratificação que a gente acabou de falar. Então, aqui é um estágio da sucessão, outro estágio da sucessão, mais um estágio e um último estágio. E aí a gente vê que em cada um deles tem árvores de alturas e formatos diferentes, que são os estratos. Então, gente, eu sei que isso é complicado, vocês vão perguntar isso para a gente lá na frente, eu tenho certeza, mas é importante a gente entender e diferenciar o que é a sucessão, que é o tempo de vida das espécies, com a estratificação, que é a altura, o andar que elas ocupam no sistema. Então, por exemplo, você fala assim, ai, uma suma-uma, pensa que essa árvore grande aqui é uma suma-uma. Ela é uma árvore emergente, que ela desponta além do dossel. Mas, aqui, ó, veja, essa espécie aqui é uma cecrópia, é uma embaúba. A embaúba também é uma espécie emergente, mas ela é uma espécie emergente pioneira, do início da sucessão. E a gente está falando da floresta aqui, né? Mas se você vier aqui para o meio, tem uma mandioca aqui, um milho aqui. Opa, tem um milho aqui, uma mandioca. As duas são espécies emergentes, tá? Tal qual a suma-uma aqui em cima. As duas estão buscando ser o mais alto possível nesse momento que elas estão presentes. Exatamente. E aí, o que a gente está mostrando aqui desse lado direito? Essa lógica da sucessão natural e da estratificação na agrofloresta. Então, aqui no início, a gente tem espécies de ciclo mais curto. Depois a gente começa a ter espécies semi-perenes, por exemplo, então aqui tem uma bananeira, poderia ter um mamoeiro, por exemplo, e daí são espécies de ciclo mais curto, de vida mais curta, que toleram uma condição um pouco mais rústica, né? E aí que vão produzir biomassa, ou seja, biomassa é o quê? Folhas, né? É massa matéria viva, né? Para cobrir o solo e acelerar a decomposição dessa matéria orgânica, e aí vão viabilizar o estabelecimento de outras plantas frutíferas, um cacau, por exemplo, uma espécie madeirável de ciclo bem longo, outras castanhas, por exemplo. Então, e o que é importante lembrar é que, por exemplo, pensa nessa árvore aqui, ó, essa árvore madeirável aqui, pode ser um jatobá, por exemplo. Esse jatobá aqui, nessa fase aqui, ele já estava. Mas ele era bem jovenzinho, ele era uma mudinha. Essas árvores, essa bananeira, criou as condições do ambiente
para que ele sobrevivesse quando ele era jovenzinho e uma muda frágil, né? Depois que essas árvores saem do sistema, que elas morrem, elas já cumpriram sua função, então o jatobá pode se estabelecer e crescer e ocupar o dossel da floresta. Então, uma releitura rápida dessa imagem, nós podemos ver aqui na esquerda, solo nu. Imagina que em algum momento não existia floresta aqui, ou tudo foi queimado. Daí começa toda a sucessão natural. Então, as primeiras pioneiras aparecem, as secundárias iniciais, secundárias tardias, a deposição de biomassa no solo, lianas, né, cipós crescem. Puxam para baixo essas árvores que já estão senescentes, que são jovenzinhas e de ciclo curto, outras árvores se estabelecem, começam a aparecer vida selvagem, que depositam mais biomassa no solo, aparecem espécies de sombra, como taiobas, inhames ou outras espécies de sub-bosque que necessitam de mais umidade e sombra, e em algum momento cai uma árvore gigantesca, ou acontece algum tipo de alteração, ou até mesmo uma área aberta por coivara. O que acontece aqui? É implantado um sistema agroflorestal. Não precisávamos ter tirado tudo isso, isso é só ilustrativo. E daí a gente percebe aqui, desde da primeira fase da sucessão agroflorestal, onde está presente só o elemento agro no desenho, mas já com as mudas plantadas das árvores que vão aparecer aqui lá na frente, como esse jatobá, por exemplo, você tem repolho, alface, mandioca, berinjela, tomate, milho, abóbora, todos plantados ao mesmo tempo. Um bom exemplo de como funciona a sucessão e a interação de espécies é o que a gente chama de milpa, ou de três irmãs, né? Ou three sisters, que você planta milho, feijão e abóbora. Enquanto a abóbora é rasteira, o milho emergente busca a parte mais alta do sistema e o feijão trepa sobre ele, além do feijão ser uma leguminosa e fornecer nitrogênio para o sistema. Essas primeiras espécies dão as condições que as primeiras árvores que foram plantadas aqui, pense por exemplo as bananeiras, já tomem espaço. Em 3 ou 4 meses você vai ter bananas crescendo que vão começar a sombrear o cacau, por exemplo. Mais lá na frente você tem cacau, outras frutíferas, enquanto o jatobá ainda está crescendo ali, e animais podem entrar também. Só lembrando, como é em cima, é embaixo. A gente tem uma estratificação, né? Explicando novamente os estratos em todos os do... no dossel da floresta. A gente também tem isso no sistema radicular, com toda a sua expressão de vida, com toda a sua explosão de vida no solo. Professor Michel Chibou, boa noite. Deu para entender tudo? Todo mundo é especialista já? A gente sabe que isso é complexo, né? Isso é uma coisa que a gente tem que começar a observar, a gente tem que se educar, de quando a gente estiver numa área aberta, vendo uma floresta, vendo árvores estabelecidas, observar o que é uma árvore pioneira que está aqui, o que pode ser uma muda de uma espécie de ciclo mais longo, que fase da sucessão aqui está. Como que a gente poderia manejar isso para acelerar a sucessão? Porque no final das contas, a agrofloresta, a gente replica a sucessão, mas a gente acelera a sucessão natural, tá, gente? Uma espécie que ficaria, não, que demoraria aí 20, 30 anos como pioneira para ficar senescente, morrer e sair do sistema, na agrofloresta, a gente poda e até derruba ela com bem menos tempo do que isso. Eu diria aí com 5, 10, no máximo 15 anos, a gente faz essa poda das espécies pioneiras. Então, a gente consegue acelerar esse processo da sucessão natural com a agrofloresta, E gerando muito mais biomassa e cobertura de solo, né? que a gente já vai discutir um pouquinho o que é isso, que é o próximo item, Cobertura do solo. justamente, cobertura de solo. Na floresta, quando a gente caminha numa área de floresta muito densa, a gente não vê o solo, a gente vê a folhagem sobre o solo, mas a gente não sabe nem que cor é o solo, né? E isso é o que a gente precisa restabelecer nos nossos sistemas produtivos. Hoje em dia, todos os lugares, seja uma hortinha, seja um plantio de mandioca, tudo a gente vê o solo descoberto, o solo nu, né? Isso é o que a gente chama de solo nu. E isso é a pior coisa que nós podemos fazer para o nosso solo. A única coisa que a gente pode. Eu acho que se tem uma coisa, se tem um insumo, se tem uma coisa que a gente quer que vocês aprendam e entendam, é cobertura de solo.
Isso é o que é mais importante, mas assim, muito importante, muito. Por que que cobertura de solo é tão, tão importante? Por quê? Bom, porque é a cobertura do solo que vai criar que vai criar o ecossistema perfeito para microvida, ou para vida no solo, tá? Micro, macro, meso, para toda a vida no solo, insetos, fungos, bactérias, as próprias Minhocas, né? minhocas são oligoquetos, né? São Uhum. outros bichos, tem inúmeros bichos, tá? Todo tipo de reino está presente ali no solo. O solo alberga todo tipo de vírus, bactérias, fungos benéficos ou não, mas a maior parte dos micro-organismos, dos micróbios, a grande maioria, a vasta maioria, são benéficos. Benéficos para nós, benéficos para o sistema gastrointestinal humano, benéfico para os animais, benéficos para o solo, para a floresta, para a agricultura. E não existe, ou existe muito menos, de forma muito reduzida, se a gente descobrir o solo. Os primeiros 5 centímetros de solo é onde está a maior parte da nutrição de solos pobres como o da Amazônia. Pobres porque são solos antigos, tá? Porque são solos intemperizados, solos que foram lavados e lixiviados ao longo de milhões de anos. Nós não temos mais montanhas, né? A gente não teve a ascensão, a subida de grandes montanhas como nos Andes, por exemplo. Ou tivemos em algum momento no passado, mas a gente não tem falha geológica. Então, todas as nossas montanhas já gastaram. Todo o nosso solo foi lavado, os nutrientes foram lixiviados e sobrou muito alumínio. Então, por isso que a gente diz que o solo é mais pobre. Mas a floresta é muito inteligente, né? Ela sabe lidar com esse Ela solo sabe lidar. dito Os pobre. trópicos aprenderam a lidar com esse solo. Quando eu digo aprenderam, não fomos nós, né? A gente aprendeu, está A aprendendo. Mas a natureza. natureza entendeu como ela deveria cobrir esse solo, quanta biomassa deveria ser depositada para que pudesse ter essa vida no solo que ia ajudar na nutrição dessa floresta. Então, a cobertura do solo é o que viabiliza a proteção da vida no solo. Protege o solo desse sol tão quente. Então, vocês que estão aí na Amazônia, vocês sabem o calor que faz. E aí, a diferença que é você ver um solo exposto, um sol seco, esturricado, e um solo com uma folhagem em cima, você coloca a mão, mesmo que esteja no pleno sol, lá embaixo das folhas ele ainda está úmido, né? E essa umidade e essa temperatura amena é o que viabiliza, a vida do solo. Né? Sem contar, outra coisa super importante é o impacto da gota da chuva. Eu acho que vocês têm que observar isso. Um solo exposto, a hora que chove e a chuva, a gota bate, ela desestrutura todas as partículas de Ela solo. explode, né? Ela Como uma explode bomba. e solta, esfarela todo o solo. E aí o que acontece? Perde a estrutura. Se o solo perde estrutura, ele perde toda a qualidade física dele, né? Então, para a gente manter a estrutura, a gente precisa proteger o solo do impacto das gotas de água. E isso a gente só faz com a cobertura do solo. Uma cobertura, gente, mas é cobertura mesmo, entendeu? É colocar 20 centímetros de folhagem sobre o solo. Você não vê a cor do solo mesmo. Você não sabe que solo que você tem lá, entendeu? Pode ser 20 centímetros, mas se tiver meio centímetro, uma folhinha, já muda tudo, tá? O impacto de uma gota de chuva, o impacto direto de uma gota de chuva comparado com o impacto da chuva correndo, simplesmente correndo sobre o solo, o impacto é 200 vezes maior. É literalmente uma bomba. É sempre bom a gente lembrar que galinhas são capazes de compactar o solo mais do que boi, porque tudo é uma questão de número e de impacto. Então, a gota de chuva pode realmente Uma desestruturar o solo, microgota, uma né? microgota. Então, cobrir o solo traz a proteção, tanto mecânica, para um ataque de uma chuva densa ou Do não, mas sol, né? do sol, ou seja, essa cobertura que isola termicamente, né, que mantém o solo mais menos quente, mantém a umidade nos períodos de seca e, principalmente, mantém a vida no solo. E também do vento, né, gente? Para pensar, isso é uma coisa super importante. A gente não considera o vento. O solo, quando ele está descoberto, ele evapora muita água. E aí o vento que bate leva essa água embora. Então a gente perde muita, muita umidade dessa maneira, tá? A melhor maneira da gente reter a umidade é cobrindo o solo. E aí a gente pode tanto usar a cobertura do solo do local que a gente está implementando,
Então, quando a gente vai fazer um roçado, por exemplo, a gente faz a derruba, tritura esse material e cobre o solo, mas não queima, mantém o solo coberto. Então, a gente, aqui nessa foto, por exemplo, a gente está mostrando uma área implementada com biomassa produzida localmente, né, do local. Ou então, aqui, uma área que era uma pastagem degradada, não tem biomassa disponível, a gente trouxe biomassa de fora para adensar aqui a cobertura ao longo das linhas, tá vendo? É, enquanto no norte a gente tem um excedente de biomassa, né? É, aqui no sudoeste a gente tem que comprar biomassa. A gente compra caminhões de maravalha, por exemplo, de resto de serraria, de pó de serra, para poder cobrir. E aqui a gente ainda otimiza cobrindo só nas leiras, ao longo do plantio das árvores. Nem está cobrindo na entrelinha, porque é caro, Porque é é difícil. difícil. E tem que carregar tudo isso para poder cobrir. Biomassa e ouro é o que vai ajudar muito na produção agroflorestal. É o principal insumo, né? Quando a gente fala de densidade de raízes, por que isso é tão interessante? Aquilo que o Walter comentou lá no começo. Cada raiz tem uma altura diferente, né? Cada raiz atinge ou ocupa o andar em profundidade do solo diferente. Então, por exemplo, se eu coloco aqui um esterco, minha adubação, coloquei aqui um esterco. E aí, esse nutriente do esterco começou a lixiviar, lixiviar. Eu tenho aqui uma raiz de bananeira, mas ela não conseguiu pegar todo o nutriente daquele esterco. Então, parte desse esterco continuou lixiviando. Aí, aqui embaixo, tem uma outra raiz de uma árvore pioneira. E aí, eu lixivia, lixivia, ela capta um pouquinho mais desse nutriente. Aí lixivia, lixivia, árvores de raízes mais profundas ainda vão conseguir captar. Então, quanto mais espécies diferentes a gente tem, mais elas são complementares na captação desses nutrientes. Isso é otimização, né? Porque se você coloca aí um balde de esterco numa bananeira, ela não é capaz de captar imediatamente todos esses nutrientes. O ideal seria, por exemplo, cada dia você colocar lá uma xicrinha para ela, né? Mas ela não, isso é primeiro que inviável, né? Operacionalmente falando, e ela, na verdade, ela não consegue captar todo esse recurso. Então, o que lixivia sempre é aproveitado pelas outras espécies que estão lá, com as suas raízes mais profundas, né? Bom, nós falamos do solo vivo, né? Solo vivo é tudo, tá? Gente, essa superfície coberta é a parte das raízes também. Então, ele vai profundamente no solo, os micro-organismos migram, levam, aeram. Então, formigas cortam folhas lá no topo das árvores, levam essas folhas para dentro de formigueiros, decompõem dentro do solo, sobre o solo, ou minhocas processam o solo. Processam micronutrientes, tem uma toda a amarração, a aglutinação de partículas de solo é feita por bactérias e fungos. Existem coloides que são como colas bacterianas que juntam essas partículas de solo, que são então amarradas pelas hifas dos fungos, que é como se fosse o corpo do fungo, né, desse cogumelo, que quando você olha no solo e vê essas coisinhas brancas, que parecem raizinhas, essas são as hifas e são elas que ajudam a amarrar e estruturar o solo. Isso daqui é importante lembrar que solo vivo é feito de forma biológica, não é feito de forma mecânica. Então, quando a gente pensa em aeração, gradagem, nós quebramos as partículas de solo e isso é muito fácil. Matamos a vida no É solo. muito fácil de fazer isso, de quebrar o solo. Só que para reagregar o solo, a gente não consegue fazer isso. Isso é um processo biológico. O processo de agregação não é físico, não é químico. Ele é parcialmente químico por causa dos micro-organismos envolvidos, mas ele é basicamente biológico. Envolve seres vivos que vão lá, fazem suas Trabalham coisas. cada particulazinha de E solo. daí micropartículas se tornam macropartículas e tem um monte de bolinhas lá aglutinadas, que é o solo agregado. Solo desagregado é lixiviado, lavado, Erodido. pulverizado, erodido, acaba assoreando rios, voa com o vento e são partículas inertes. Daí são partículas meramente minerais, né? Meramente no sentido que não há mais vida e há muito menos nutrição. Então, solo vivo é a dica É tudo, principal gente. da agrofloresta. É tudo. Isso que é agrofloresta regenerativa, né? E aí, quando a gente fala de solo vivo, a gente precisa entender um pouco dessa dinâmica do manejo desse solo. Então, é justamente isso tudo que o Walter falou. Primeira coisa, solo tropical. A gente acabou de falar, solos tropicais, especialmente na Amazônia, aqui no Brasil, a gente tem esse estigma que é um solo de baixa fertilidade, né?
Qual que é a chave do manejo do solo? É a matéria orgânica. Matéria orgânica resolve absolutamente tudo, tudo no solo. Se você tem, se a gente está com poucos agregados, se está com pH muito baixo, né, Como com solo ataque muito desregulado alto. de pragas, excesso de formiga. E matéria orgânica, pessoal, na verdade, assim, existem dois termos que a gente tem que entender, tá? O que é biomassa e o que é matéria orgânica do solo, tá? Biomassa é esse monte de folha, galho e tudo mais que a gente cobre o solo. Que nem a gente vê aqui, ó. Isso aqui é biomassa, tá vendo? Isso aqui é tudo biomassa que a gente joga por cima do solo. A hora que isso começa a ser decomposto e vira o que a gente chama de carbono húmico, que é o carbono que está agregado na partícula de solo, que é o carbono praticamente mineralizado, que é justamente o que faz com que o solo fique dessa coloração aqui, que faz com que o solo fique escuro, preto, faz com que a terra fique preta. Essa é a matéria orgânica no solo. A hora que o carbono está mineralizado no solo, é a hora que o seu solo está bom. Então, se você vê um solo mais escuro, você sabe que o seu solo está bom. Se é um solo mais vermelho ou mais amarelado, você sabe que ele não tem tanta matéria orgânica assim. Então você precisa. Como que a gente adiciona matéria orgânica no solo? A gente enterra essas folhas? Não, não dá para enterrar. Como o Walter falou, é a microvida no solo que faz isso. Então a gente tem que cobrir o solo, coloca toda essa biomassa, essa folhada, folhagem, galhada, tudo isso sobre o solo, e a microvida é que vai fazer esse serviço para nós. As minhocas vão subir. Pega, come um pouquinho desse material, vai lá no fundo, faz uma galeria, vai, esterca o solo lá no fundo, sobe de novo, pega lá e sobe e desce. E esse processo que a gente chama de bioturbação, né, que são a microvida, os animais trabalhando o solo, isso é o que condiciona o nosso solo, né? É só assim que a gente vai ter um solo bom. É claro que a gente tem alguns macetes que a gente vai falar com vocês, pessoal. E aí, além da matéria orgânica, é justamente a ciclagem de nutrientes. Além do carbono húmico mineralizado no solo, a gente tem os nutrientes. Então, essa biomassa que está aqui cobrindo o solo, ela é cheia de nutrientes. Tem nitrogênio, tem fósforo, tem potássio. E quando ela é decomposta, esses nutrientes estão disponíveis para as plantas novamente. Então, quanto mais a gente traz de biomassa, ela vai sendo decomposta, e mais diversidade de biomassa também, mais diversos são os nutrientes que a gente está disponibilizando no nosso sistema, Mas certo? lembrem, pessoal, como a Paula falou, não enterrem biomassa, tá? Isso não funciona. Você pode até fazer com que a biomassa decomponha, que ela putrefe, na verdade, sabe? Que é Que seja decomposição anaeróbica. anaeróbica. Então, ela vai putrefar dentro do solo e criar gases e coloides e substâncias tóxicas para as raízes das plantas. Então, ela pode prejudicar o crescimento das plantas. Então, a ideia não é enterrar a biomassa. Ela tem que toda essa decomposição tem que acontecer de forma aeróbica, na presença de oxigênio por micro-organismos na superfície do solo. E, na verdade, a decomposição é uma consequência secundária, né? O ganho de você transformar essa biomassa em composto é uma consequência secundária, porque é tão boa a finalidade, né? O fato do solo estar coberto, manter a umidade, trazer esses micro-organismos, que o fato dele virar composto depois e virar esse solo vivo é uma consequência de uma coisa que já é muito boa. Então a ideia é cobrir um solo. Eu acho que isso que o Walter falou tem que dar ênfase, porque tu não fala, ah, não, então eu vou fazer aqui a minha pilha de compostagem, aí quando o composto estiver pronto, eu pego e adubo. Isso é o que a gente chama de agricultura de insumo. Você produz um insumo aqui E e leva lá. aplica lá. Mas o que o Walter está falando é uma agricultura de processos. O que a gente quer? A gente não quer um composto, a gente quer um processo de decomposição, o um processo vivo e biológico de decomposição ocorrendo no nosso solo. Então, esse processo de decomposição é o que vai condicionar o nosso solo. A gente não quer nutrientes, a gente quer o processo todo, toda a microvida envolvida nisso, tá? Exatamente. Então, pessoal, eu acho que tem alguns conceitos que a gente tem que reaprender. Primeira coisa, não revolver o solo. Aqui a gente não está revolvendo, a gente está passando um subsolador. É uma área super degradada, solo compactado. A gente não passou grade, a gente não arou o solo.
só passou subsolador ao longo da linha de plantio. Então, não revolvam as camadas do solo, não virem de ponta cabeça como faz o arado. Quando a gente faz isso, a gente começa tudo de novo, mata toda a microvida do solo, desagrega todo o solo e você vai começar de novo. Para vocês que estudam solos, vocês sabem que existem horizontes, certo? Você tem uma camada orgânica, um horizonte O, um horizonte A, um horizonte B, C, antes de chegar na rocha. E todas essas estruturas foram formadas ao longo de centenas de anos, milhares de anos para estruturar. Tem horizontes que levam muito mais tempo, que vão se desenvolvendo. Quando você quebra, quando você vira, você quebrou toda essa lógica da natureza. Então, não revolvimento. Não revolvam o solo, pessoal. Não sei Isso é se todo muito mundo entendeu o importante. que está passando aqui. É um subsolador que é um gancho, tá? É um Isso, único ele é um gancho. gancho assim, É um gancho que entra no que vai solo. rasgando o solo. Porque é claro que se o solo está compactado, é mais fácil revolver o solo. Mas daí a gente revolve apenas na linha, né? A gente faz um E corte nem na linha, revolve, não né? é A gente revolver. só corta, né? Só quebra ele, mas a gente não pega a camada de baixo e joga para cima e vice-versa. A gente só dá uma chacoalhada e ele volta na mesma posição. Então, isso é super importante, não revolver. Outra coisa, a gente pode fazer uso de adubação verde. Aqui, por exemplo, é uma área de capim plantada com feijão guandu. Então, a gente tem aí um monte de espécies que a gente pode fazer plantio de sementes, né, com muito adensado. Então, por exemplo, trigo mourisco, o próprio feijão guandu, milheto, crotalárias de todas as espécies, mucuna. Então, são Tem espécies capins, aveia, de isso, tudo. nabo forrageiro. São diversas espécies que germinam com muita facilidade, crescem rapidamente e produzem muita biomassa. E aqui a gente tem uma dupla função, tá? A biomassa vai criar toda essa cobertura que nós falamos, mas se a gente usar espécies que são adubação verde, né, ou que são leguminosas, elas também vão fixar nitrogênio atmosférico. E existe uma outra função mais importante ainda. Elas vão fazer o processo de descompactação do solo. Espécies semi-perenes, como o feijão guandu, que viram pequenas arvorezinhas, Ou a mamona, por ou a exemplo. mamona, elas lançam raízes que vão quebrando o solo e criando canais de infiltração. Então, esse processo, outra vez, a gente está fazendo um processo que seria um processo mecânico, né? De arado, de grade, de trator, de óleo diesel, de demanda mecânica, a gente faz ele biologicamente. A gente põe uma semente lá. Que na verdade é como se fosse um nanorobô, que vai se transformar em um bichão enorme, que vai lançar um monte de pequenos arados, são as raízes, e quebrar parte desse solo. Quando você põe milhares dessas em uma área, você tem um novo solo. Um solo que infiltra água agora, que respira, que é aerado, e que tem matéria orgânica entrando e nitrogênio sendo fixado E em isso não interações demora. de bactérias. Não, isso não demora Não nada. demora, você consegue fazer isso de um ano para o outro, né? Começou a chover, planta adensadamente muita adubação verde, muitas espécies de adubação verde. E que o professor Michel comentou aqui, que isso, né, essa questão de revolvimento do solo, só é aplicado em solos congelados para aquecer. De fato, o arado é uma tecnologia importada. Nós, da agricultura tropical, importamos a tecnologia do arado de regiões de agricultura temperada, onde o solo congela no inverno, né? Então, a gente tem que desenvolver a nossa própria tecnologia, aprender a usar o nosso solo, Mas os né? solos europeus são muito mais ricos em nutrientes, Também. muito mais ricos e muito menos ricos em biodiversidade, Em vida. em vida, em micro-organismos. Então, o que você precisa tem muito pouco micro-organismo, apesar de ter bastante nutrientes, porque são solos jovens. Daí, quando o inverno está terminando e você precisa plantar porque já tem sol, ele ainda está gelado, dois dedos abaixo da superfície. Então, você quebra todo esse solo, expõe ele à luz. A luz e o calor ajuda com que a microvida desse solo volte, reviva, e daí você tem de novo a vida que você precisava. Aqui para nós é o contrário. A gente tem pouquíssimos nutrientes, mas muita microvida. Mas se a gente usar a tecnologia que é usada na Europa, a gente acaba invertendo o processo outra vez e invertendo a lógica. Então a gente perde, produtividade porque a gente mata a microvida e fica também sem nutrientes, já que não tem. Exato. E outra coisa que, na verdade, é muito parecido com o que é adubação verde é o que a gente chama de espécies de serviço. Ou seja, são árvores que nós incluímos no sistema de produção, mas que não estão lá para produzir, estão lá para trazer um serviço. E qual que é o principal serviço? Biomassa. Folhagem para cobertura de solo. Aqui é uma foto bem legal, que é lá na Fazenda da Toca, a gente plantava
eucalipto, derrubava o eucalipto, triturava o eucalipto para cobrir o solo com a biomassa do eucalipto. É, na verdade, em alguns a gente destopava, tirava parte do eucalipto, moía a copa toda, e isso é um direcionador. É um triturador acoplado no trator com um fole aqui direcionador, né? Esse bico direcionador, então ele jogava a biomassa direto na linha, onde a gente queria concentrá-la. O pessoal tá ali empurrando. Então esse eucalipto não era para virar árvore, ele tinha Madeira, né? uma função. A função dele era um serviço, produzir biomassa, além de produzir sombra, claro. E o que são essas espécies de serviço? Como que eu posso escolher uma boa espécie de serviço? Geralmente, espécies de serviço são espécies pioneiras, tá? São essas espécies que são rústicas, elas se estabelecem rapidamente. Muitas vezes a gente pode plantá-las de semente, não precisa plantar de muda, então é muito mais barato. Elas germinam muito bem, elas crescem muito rápido, são essas que crescem rápido, né? Tipo o ingá, por exemplo, é uma espécie de serviço. Ela produz muita biomassa rapidamente e ela tolera poda, tá, pessoal? Então, por que que ela tolera poda? Porque a gente faz poda anual nela, e poda drástica mesmo. Então, derruba folhas, derruba galhos, na época da seca, aí no verão ela vai e cresce de novo. Aí depois derruba tudo, ela cresce de novo. Então, ela bombeia biomassa e nutrientes, bombeia biomassa e nutrientes. E isso acelera esse processo de seleção natural, o processo de recondicionamento do solo, ciclagem de nutrientes, tudo isso. Então, espécies de serviço são ótimas no sistema, mas elas exigem manejo. Então, a gente está falando aqui, imagine, pessoal, esse custo, isso é outra coisa que lá na frente a gente vai discutir. Isso daqui é uma operação a mais. Veja, a gente está falando de três caras aqui, mais o tratorista, toda essa maquinária aqui. Então, isso é um custo. Então, é o que a gente chama, pessoal, trade-off. Trade-off, vocês vão usar muito, ou escutar muito falar disso, que na verdade se traduz como Custo-benefício. custo-benefício, né? Qual que é o custo de ter essa espécie lá, que é o custo do manejo, qual que é o benefício, que é a biomassa, ciclagem de nutrientes e tudo mais, tá? E aí a gente tem que entender qual que é o custo-benefício aí de ter elas no sistema. E por último, E não menos ah não, ainda importante, não é por último, é o penúltimo. são os insumos orgânicos locais, tá? Vamos buscar sempre insumos orgânicos e locais. Eu acho que vale muito a pena a gente enfatizar aqui a palavra local. O que que isso significa? A gente falou aqui, feijão guandu. É, bom, feijão guandu vocês têm. Bom, Não, pior que cresce eu não tinha tudo. É, guandu não tinha, também. foi super difícil, Mas, por mas. exemplo, a gente fala assim, termofosfato, né? Todo mundo que faz agricultura orgânica ou agrofloresta, todo mundo fala muito do iorim, que é um insumo orgânico permitido na agricultura orgânica, que é um termofosfato. É caro e você não acha em qualquer Não, lugar. Na Amazônia você não vai mas achar. mesmo uma espécie, por exemplo, como moringa, é uma excelente Sim, uma espécie para o semente de sistema. moringa. Mas quantos de vocês têm moringa aí? E ótimo que vocês tenham, mas quantos de vocês têm moringa suficiente para plantar 2 hectares, né? Quem tem aí 5 mil sementes de moringa agora? Então é um pouco isso, a gente não precisa buscar muito longe. Claro que é super legal para colecionar, se você quiser Para fazer. Para multiplicar. multiplicar, se chegar nas suas mãos, tente fazer o máximo possível com todas as espécies. Todas são maravilhosas. Mas se a gente focar no que nós temos no local, a gente barateia processos e a gente trabalha com o que existe já e o que já cresce bem nesse local. Então, essas seriam espécies de serviço também. Espécies como a moringa, a banana, o feijão guandu são espécies de serviço. Mas quando a gente fala em insumos, a gente está falando desde o insumo que a espécie produz, no momento que a gente roça, derruba ou tritura, como outros insumos, como a Paula disse, o iorim, que é um termofosfato, O composto, por próprio exemplo, calcário. calcário. Próprio calcário. Então, de repente, a gente não tem a calcário tão fácil, porque está em uma zona mais isolada que a gente teria que levar de barco, mas a gente pode usar cinza. Então, existem substitutos. O importante é olhar para o nosso entorno e fazer o mais econômico e lógico E uma possível. dica para isso, pessoal, uma coisa que a gente tem estudado e focado bastante é o que a gente chama de bioeconomia. Na bioeconomia, o resíduo de um sistema, o lixo, né, o resíduo de um sistema, ele é o insumo de outro sistema. Então, isso é uma dica muito Porque boa. sobra de um, alimenta o próximo. Geralmente, a gente pode usar de insumo o que é resíduo. Então, tipo, barrigada de peixe, a gente pode decompor, Ou pode dar para galinha? ou pode dar para galinha, usar o esterco da galinha. Então, é sempre fechar os ciclos, né? Ou o resíduo de um ir para o insumo do outro. Então, quais são os resíduos que nós podemos usar de insumo? Né? Que, por exemplo, poda urbana, a gente pode usar de Cinza. insumo.
as próprias cinzas, a gente pode usar de Esterco, insumo. os diversos estercos. Então, é muita coisa. O resto da nossa cozinha a gente pode usar de insumo. Então, muita coisa que a gente pode aproveitar que a gente não precisa gastar dinheiro também, né? Isso é uma coisa que a gente economiza bastante no sistema. E, por último, o que a gente chama de biofertilizantes. Eu posso compartilhar no grupo com vocês, pessoal, Algumas depois, um receitas, né? material aí falando um pouco sobre receitas de biofertilizantes. Existem infinitos, infinitas possibilidades de fazer biofertilizante. É uma coisa maravilhosa, porque o biofertilizante, ele é muito mais do que só um adubo, tá, pessoal? A gente faz. Como que funciona o biofertilizante? Geralmente a gente usa esterco de vaca, esterco de galinha, biomassa de todos os tipos trituradas, a gente pode misturar cinza, a gente pode misturar até alguns minerais, e ele pode ser aeróbico ou anaeróbico. Então a gente mistura aqui nesse baldão assim, tipo o caldeirão da bruxa, e se for aeróbico ele não tem tampa, e aí você mexe frequentemente, e ele vai fermentando, ele fermenta, ele é quase como, por exemplo, um fermento de pão, um fermento natural de pão, sabe? Ou um kefir, Uma ou uma kombucha. kombucha, por exemplo, ou um iogurte, por exemplo. Tudo isso são, na verdade, qual a diferença entre o iogurte e o leite? O iogurte, ele tem todo o açúcar do leite, foi fermentado, foi alimentado, foi comido pelos micro-organismos e transformado em proteína, né? Em um componente, um nutriente mais complexo. A mesma coisa acontece com os biofertilizantes. E aí, você tem duas coisas incríveis no biofertilizante. Primeiro, quando você aplica ele, você aduba, obviamente, né? Você disponibiliza nutrientes. Mas segundo e mais importante, ele serve como um protetor, um condicionador das plantas. Geralmente a gente aplica nas folhas, né? E aí ele não dá, como a gente aplica o micro-organismo vivo, ele não dá espaço para micro-organismos que são geralmente patógenos, né? Então eles competem em alguns sítios, seja na folha, seja no solo, e não permitem que micro-organismos patógenos se estabeleçam. Então, além de nutrição, ele também traz proteção. Então a gente pode compartilhar várias receitas com vocês, mas é muito simples fazer e isso é muito bom. Aqui a gente pula um passo, né? A gente faz, na verdade, um processo biológico antes de colocar no solo, que ia acontecer de uma forma ou de outra pelo solo. Exato. Mas a gente pode otimizar a absorção pelas plantas usando os estômatos ao invés das raízes, que são essas estruturas das folhas, que tanto respiram, evapotranspiram, fazem fotossíntese e absorvem nutrientes. Então, a gente fecha essa aula de solos com os biofertilizantes. E abrimos um minutinho aí, se tiver alguma consideração, questionamento, lembrando que inteligência com paixão traz boas ideias. Exato. Obrigado, pessoal. Gente, podem acompanhar, a gente vai compartilhar essa aula e muitas outras coisas lá pelo grupo. Alguém gostaria de fazer algum apontamento, alguma observação? Tem algumas coisas aqui no chat, pessoal, achou muito bom. Obrigada, gente. Obrigado, pessoal. A gente tentou endereçar aí todos os comentários do chat também, nós vimos todos. Muito obrigado. Obrigado pela participação de vocês. Lembrem de chamar ainda mais pessoas e para todo mundo que não viu aqui ao vivo, né? Vocês podem usar o grupo WhatsApp agora, pessoal, vocês estão assistindo, para fazer perguntas, interagir para as pessoas que estavam aqui, para nós mesmos, vamos estar aí presentes e conhecendo um pouco mais cada um de vocês, ensinando um pouco mais nas próximas aulas, nas próximas semanas. Professor Michel, você tem alguma Oi, Paula, Walter, boa noite. boa Desculpa noite, ter chegado professor. aqui um pouquinho atrasado. Bom repito. um gosto voltar a vê-los aqui. Muito gosto. Muito bom. E excelente aula, hein? Parabéns mais uma vez. Só Obrigada. queria acrescentar na questão dos insumos locais, para elaborar adubação, né? Biofertilizantes mais que tudo. Aqui, Juruti. É um município que produz muita farinha, né? E aquele tucupi que eles transcorrem no processo
É desperdiçado, ele é jogado, né, nos igarapés. É, o pessoal não sabe ainda quão importante esse insumo para poder elaborar um biofertilizante ou uma adubação orgânica, né? Ah, mas para isso está aqui a agronomia. Um dia montaremos um experimento e com isso demonstraremos para eles que tem um potencial na frente, né? Embora já saibamos que a Embrapa já tem elaborado estudos sobre isso, mas falta aplicá-lo aqui ainda. Mas aí estamos nessa busca de conhecimento e a gente pretende fazer isso. Obrigado pelo aporte, professor. E perfeito exemplo, é exatamente isso. Além de combater formiga, além de ser nutricional, e além de ficar mais perto do que o igarapé, né? Às vezes é mais fácil jogar na planta, onde você está na casa de farinha, do que ir até o igarapé. É, e geralmente o insumo, que é o resíduo, se ele é mal aplicado, ele vira uma fonte de poluição, né? Então, é ótima colocação, professor, perfeito. Isso. Obrigada. Ótimo. Gente, muito obrigado. A gente vai parar de gravar agora. Não sei se a Camille quer falar alguma coisa, que ela abriu o vídeo, se mais alguém gostaria de falar alguma coisa. É, Camila também. Pessoal, fiquem à vontade. A gente está à absoluta disposição de vocês. Resolvemos fazer encontros semanais para vocês se sentirem mais próximos mesmo. E não sintam vergonha de fazer perguntas, tá bom? A gente conta muito com a contribuição de vocês também para construir essas aulas. É, a gente não sabe até que ponto que a gente está indo muito rápido ou muito devagar, ou se falta alguma coisa. Então, a gente vai construindo isso juntos. Então, o feedback de vocês é muito importante também, tá bom? É isso, gente. Obrigado, pessoal. Foi um prazer estar aqui. Sobre a câmera, porque eu achei muito legal a aula, muito difícil, eu não sabia, por exemplo, das vezes mais, eu sabia sobre a importância da bananeira, por exemplo, mas algumas curiosidades que eu trago, que eu também estou no chat. Foi isso. Maravilha. Obrigado, Camille. Obrigado pela presença. Obrigado pela presença de cada um de vocês. É, nós estamos no grupo de WhatsApp, tá bom, pessoal? Nos vemos na próxima semana. E para todo mundo que está assistindo agora, tem o grupo de WhatsApp como parte do ecossistema de aprendizado. Vamos conversar por lá. E, por favor, tentem acompanhar ao vivo também, que isso é muito enriquecedor para todos, tá bom? Boa noite, pessoal. Nos vemos na próxima semana. Boa noite. Obrigada. Boa noite. Tchau, tchau. Até mais. Tchau, tchau para todos. Até mais.